abraço, confinado. NR13, espaço confinado. 13, sei lá o que é. Isso aqui é um termômetro. Parece filme de terror, doido. Ah, isso aqui, ó. É areia. Na verdade, esse pó aqui, essa areia aqui, é quando a usina de asfalto tá funcionando. Ah, não sei explicar não. Que lugar maneiro. Cara, parece filme de terror. Muito bacana o treco aqui. Massa. Quem imagina que dentro desse troço é essa? Olha da onde eu vim. A poeira não deixa ver, não, mas olha da onde eu vim. Mais lâmina afiada. Que loucura, doido. Olha o chão, parece ter armadilhas. O chão, o teto. Bateu a cabeça que já era. Que troço bacana, maluco. Olha o chão. Parece filme de ninja. Qualquer descuido, você corta o pé aqui dentro. Isso aqui. Isso aqui é um ventilador. Esse aqui é um ventilador gigante. Isso aqui tudo roda. Troço de doido, cara. Voltar desse filme de terror. Dá falta de ar, hein? Ó, que loucura. Voltando da onde eu vim. Vou fazer uma visitinha a Alice aqui rapidinho. Aventurinha gigante.
como ir lá não. Lá não tem como ir por causa dessa hélice aqui. Não tem como manobrar não, tem que ir de costas. Ih, ferrou. Que aventura maneira. Ai, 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 ai. Ai. É isso aí.